Bom dia, bom dia, Maurício. Bom dia. Tudo bom? Tempo bom, hein? Ó, graças a Deus. Vocês andaram cedo, né? É, mas tem que chegar cedo, né? Mas já vamos pôr pra jambrar, já vou juntar a boiada ali, vai. Legal. Tem gente aí já, mas... Ah, a turma já tá até com som ali já. É, já escutei lá. Eu vou ali em cima, já tô descendo com a boiada. Falou. Tá falou. Joia? Ô, Maurício, fica assim. Falou. Fazendo bagunça aí? Não, é que... Como dizer? Tá parado ainda, né? É. A hora que começar a sair mesmo... Aí ele pega o... É, aí jeito. Vai embora. É porque aqui ainda tá tudo em tá frio. Tá frio. Não esquentaram o motor ainda. Ô Edinho, eu tava perguntando na junta. Ele tem que sempre trabalhar ou do lado esquerdo ou do lado direito? Não, aqui... Você como inverte? Eu inverto pra não acostumar. Pra não acostumar. Mas sempre o boi tem um lado que ele é melhor. Ah. Esse um aqui da guia, que esse aqui é o boi mestre meu. Uhum. Esse aqui. É o garrote mestre. Ele que faz tudo. Chama navio. Eu gosto dele do lado esquerdo. Vamos supor, hoje que é um dia assim, que não pode estar fazendo bagunça e coisa, então, eu tenho confiança nele do lado esquerdo. Tá. Mas no dia a dia, ele tá, cada dia ele trabalha de um lado. Um dia do direito, do lado esquerdo. Igualzinho é o Resende. Que é aquele unga que eu tava passando por baixo dele. Uhum. Também tem confiança mais nele do lado esquerdo. Tá certo. Então você tá garantido agora. É, que aí eu fico aqui assim, Chico, ó. Ah, tá. Aqui eu converso com o Resende aqui e falo com o navio lá na frente. Aí com os dois eu tô... Tá sossegado. Tô sossegado. Esse, os dois não deixam eu fazer, como diz, não deixa o carro cair no buraco. É. Ó. Vou encostar aqui, Chico, eu tenho que procurar uma boiada do rapaz ali. Opa. Ô Chico, passa navio, vamos, passa navio. Opa, camarito, vamos. Agora esticou, tá vendo? Ah, agora esticou. Ó, vamos. Opa. Corre a ver, opa. E como é que você faz pra eles ficarem parados aí? Você não tem que amarrar? Vai deixar um tomando conta? Tem um tomador de conta, eu já trouxe lá de São Sebastião importado. Ah, agora tô entendendo. É igual as flanelinhas na cidade. É, né? Não, aqui, agora vai chegar o flanelinho aqui. Fica lá, Tânia. Depois você chama alguém. Pode ficar por aí, ou se você quiser. Daqui a pouco eu venho aqui, amarro aí com você, que aí não precisa. É só encostar mais boca e fica quietinho. Você ficou na frente do navio e tá valendo. Eu vou lá, Chico. Legal. Eu vou lá procurar o ré dos bois pro rapaz. Daqui a pouco vai chegar os outros carros, né? Agora já tá vindo aí. É sempre chega. Eu não sei nem que hora que são, né? 7h20 agora. 7h20? É das 8h30 em diante. Ah, é mais tarde. É, vai vir boi de caminhão. Aí começa a desembarcar. Ah, vai vir de caminhão. Vai vir de caminhão. Porque vem boi lá de outra cidade, sabe? Tá, então você vai buscar o boi lá. Vai lá. Agora, né? Eu vou procurar a boiada do rapaz que não tá aqui no pasto. Vai lá. Tá vai bom? Lá, vai lá que o patrão é o que mais trabalha, né? Não, é, tem que sacoalhar, que senão não sai. Aproveitar o tempo bom. É isso aí. E aí, Lucas, você é neto do Adilson? É, não. Você é amigo? Eu mexo com o Edinho lá na fazenda dele, lá no sítio dele. Ah, você mexe com o Edinho? Uhum. Você é parente dele, não? Não, eu sou amigo dele só. Amigo? Uhum. Ah, que legal. E que hora que você vai lá mexer com o Edinho? Ah, de vez em quando eu vou depois da escola. Depois da escola? É, eu vou lá.
Às vezes vai eu com o João Vita, aquele que deu entrevista pra você que a vez. Sei, o Magrelinho, né? Uhum. Eu sei quem que é a Morena. É. Legal, que bom. E você vai porque você gosta ou porque o pai pede? Não, como que é? Eu gosto. É? Que legal. Quantos anos você tem? Tenho 12. 12? E você já sabe os seus planos, o que você quer estudar, quer ficar na roça, o que você quer fazer? Ah, eu quero ser engenheiro mecânico. Você quer ser engenheiro mecânico? Uhum. É? E você tava falando pra mim que você sabe carrear. Quem sabe? Eu mexo lá com o Edinho, né? De vez em quando eu ajudo ele. E qual que é a função sua lá quando você mexe com o Edinho? É? Ah, eu ajudo ele lá a tirar leite. Você tira leite? É, às vezes em quando eu ajudo ele. Que legal. E mexer com os boi também? Ou ele não mexe com boi? Como que é? Ah, de vez em quando ele puxa capim nos boi, ele puxa cedo, aí eu não tô lá. Aham. Uhum. Aí quando ele vai mexer de tarde assim, vai eu com o João Vitor pra lá ajudar ele. Que legal. Bom dia. Bom dia. Vieram participar de mutirão também? Agora, nós viemos também, aquele dia nós já viemos quebrar milho. É, beleza. É, hoje nós viemos novo. Bom dia. Bom dia. Oh, graças a Deus que não choveu, né? Você já vai abrir aqui a cerca? Vamos abrir, vamos pegar um carro já. Já vai encher o carro, né? Já vão encher o carro lá. Como que é o nome do senhor? Meu Zé Carlos. Seu Zé Carlos? Carlos. O outro é irmão seu? Meu pai. Seu pai? É. Opa! 72 anos. Como que é o nome do senhor? Marciano de Souza Pinto. Seu Marciano. Ah, é? Agora que eu lembrei, agora eu tô conhecendo o senhor. Você já encheu o carro, né? Ah, tá certo. Mas anda de festa. Não, mas tá certo. Bom dia. Bom dia. Tá bom? Você. Graças a Deus. Graças a Deus. Eu sumi o banhado do Reginaldo. Rapaz. Não tô achando mesmo. Graças, tio. Ô, Deus abençoe. Bom. Tá? Graças a Deus. Boa noite. Será que foi embora, não? Hoje nós estamos aí, né? Ah, hoje, firma, ó. É. Na fé de Deus. Deus mandou, nós estamos aí. É. Será que não foi embora, não? Hoje nós falamos que esse dia saiu. Saíram aqui no ar, ficaram muito rendidos. Vamos começar, hein? Começar a encher o carro. Encher o carro. Ô Zé Carlos, oi? Posso fazer umas perguntas pra você? Que o seu pai parece que não gosta muito de falar, né? Vai falar, ué. Se eu souber responder na hora. Ô Zé Carlos, você mora onde? Eu moro perto do morro. Atrás do morro aqui? É, lá, pra lá do Quim Rosa, você já foi lá, né? Ah, já fui, é, já fui. É. O que você faz lá? Eu planto lavoura, tiro leite. Vende? Leite? A produção, é. Leite, vendo. Vende. Vendo um pouco de milho. Legal. É, quando sobra lá, vendo um pouco. Mas você... Trabalha pros outros. Trabalha pros outros também? É, faça passo, faz cerca. Legal. Limpa corvo. Ô Zé Carlos, eu tenho umas curiosidades acerca dos boi. É assim, quando eles trabalham juntos assim, tem uma junta que vai na frente e outra que vai atrás? Isso mesmo. Esse vocês chamam de nome diferente? Tem. Essa aqui é a junta de cabeçalho. Cabeçalho é que vai atrás? Atrás. E a outra é a junta de guia. A de guia. É de guia. E um boi que é de cabeçalho, ele é mais para cabeçalho ou ele pode ser guia ele também? Ele pode ser guia também, mas é mais para cabeçalho. Aham. Uhum. Tem algum que trabalha no cabeçalho e outro trabalha na guia, né? E qual que é a diferença deles assim no... E esses dois aqui, se pôr na guia, eles não sabem trabalhar. Ah, não sabe virar aqui. Não sabe. É, não sabe. Mas qual que é a função do cabeçalho? Eles têm... O cabeçalho é segurar o carro na descida, afastar, descarregar o carro. Então eles têm que ter mais força? Tem que ter mais força. Sabe? Ah, legal. E o boi de guia, ele tem que ser mais inteligente. Tá certo. É, tem que ser mais inteligente. Sabe? É isso aí. E assim nós vamos mexendo, né? E aí vai mexendo. Vai mexendo, né? Fala, meu filho. Bom? Vem cá ajudar nós, vem cá! Ah, chegou mais um. Chegou uma boiada. Até que você veio rápido, hein, William? É, até que cheguei rápido, né? Carro vazio, né? Carro vazio depressa, né? Bom dia! Vai dar 10 carros e vai, né? Ó, oh, rapaz, é forte, hein? É João Vitor seu nome? É. Ô, João Vitor,
Você não prefere estar brincando com seus amigos da sua idade? Ah, não. Quer ficar com os velhos aqui? É, melhor. Os velhos têm mais juízo, né? Não, aprende, aprende mais com os velhos, né? Aprende, né? Hoje. Bom dia. Veio ajudar no mutirão também? Sim. Posso filmar você? Pode. Como que é o nome seu? Felipe Dinho. Dinho, prazer. Chico Abeia. Você mora por aqui, Dinho? Moro em São Sebastião. São Sebastião? Uhum. E esse chapéu aí de cangaceiro? Ah, não, mas tem um Oscrinho ainda, né? Hã? Ah, tem um Oscrinho ainda? Tem um Oscrinho. Nossa, e a bolsa de couro, eu sei que faz? Não, esse eu comprei de um rapaz de São Paulo. Aham. Uhum. Mas você é daqui de Minas mesmo, não? Eu sou mineiro. Não, porque esse chapéu é de gente do Nordeste, né? Nordeste. Ah, que legal. Aí, ó. Aí que você vai parecer o Lampião mesmo, rapaz. Nossa, olha só a cara. Olha só, rapaz. Ô Dinho, oi. Mas por que você usa esse chapéu de couro assim? Você gosta? Vai já no lixo. Ah, você achou no lixo? Então é pra aproveitar. Aproveitar e embalo. Legal. E você trabalha com o que, Dinho? Eu trabalho na prefeitura de Itaiandu. De Itaiandu? Uhum. Você trabalha do que lá? Eu faço tudo. Tudo? Tudo. E até, por... Até coveiro já fui. Até coveiro já foi? Coveiro tem história boa, né? Tem. Eita. Só não tem os dentes de ouro, né? Só não tem... Não pode, né? Não, pode, né? Mas deixa pros velhos lá, antigo, né? Tá certo. Ô Dinho, oi. Por que você veio aqui hoje? É, todo ano eu participo, né? Ah, você participa no mutirão? No mutirão eu participo. Aham. Uhum. O Edinho chama ou você que vem? Não, eu não preciso nem chamar, que eu já sei. Já sabe? Essa mané. Estamos aí, né? Estamos aí, né? É. Apoio moral. Então, eu gosto de ficar no meio do povo, viu? Claro, eu percebi. No meio do movimento. O povo até fez a barba hoje, né? O Adilson, o senhor também, tá todo mundo de barba feita. É porque vai aparecer na câmera? É, porque... não, é sábado, né? É. Sexta pra sábado, sexta, faz mesmo. Vai, faz. Epa. Oi. Sou charreio? Tu, tá na charreia. O padre vai nela, né? É, vai, né? Ah, o padre vai montar? Vai vir dar uma benção pra ele nós. Ele abençoa na hora que vai sair os carros? Vai sair aqui, vai dar uma benção pra nós e depois vai montar na cavalo com nós. Mas então eu tenho que pegar essa benção aqui. Não, vai daqui a pouco. Olha que nós juntar tudo antes de nós sair, né? E ele... O Joaquim não tá ali, não sei se eu... Não sei, eu vou lá dar uma olhada. Quer ver não, ele tá lá pegando boi. Quem comeu o carreiro daqui? Fala! Não, fala pra ele, fala o Edinho, não é? Ah, parece que é eu. Dos piores, ó. Ah, tremenda conduta. Ele não quer falar, Chico, quem que é o melhor carreiro da região? Ah, ele não quer? Ele é humilde. É. Trocar a primeira palavra, aí tá certinho. Ô, Chico. Oi. A gente lá os carreiros descendo. Ah, vamos lá. Vai lá. Acertou, Chico? Vai, Dinho, tá aí pra lá? Vai, Dinho. Vai, Dinho. Deixa coxar não, hein? Bom dia. Bom dia. Vieram participar do mutirão também? Opa! Na hora. Só que não dá mais fácil. Pra mim jogar saco. Ah, tá fácil, né? Gente. Querendo? Olha, Levi! Põe isso aqui no carrinho, não tem ninguém ali, ó.
Opa, bom dia, tudo bom? Joia? Bom dia, bom dia. Bom dia. Olha o futuro carreira aí, ó. É o futuro carreira, né? É. Bom dia, tudo bom? Vocês que trouxeram no caminhão? Isso. Vieram de onde? Vieram de Virgínia. Virgínia. Isso. Esses carros aí é pra uso, pra lida ou é só pra desfile e mutirão assim? É mais pra desfile, né? Porque pra uso hoje é difícil, né? Depois que vem entrar o trator, pela logística de tudo, entendeu? É. Você não... Só quem é apaixonado mesmo, né? Só quem é apaixonado, viu? Legal. É de quem é esse? Acho que é. Vocês não botam canga no boi, né? Não. A canga não, né? Não. E carrear, vocês carreiam? Aham. Uhum. É. Ajuda a ver. Ajuda. Uai, você não viu o carro lá, ué? Você tá tirada. Olha aqui. Ah, você não viu lá, né, mas aí, né, vai entrar. Aí, aí? Não viu? Hein? Você não viu a roça? Não. Você é cachorro quando tá brigando? Ai! A mané! Tá bugando. É isso aí que tava fartando. A chuva, hein? A chuva, turma. É, agora tá armando, né? Eu te pego, você na curva, mané? Sim, dormi do cara. É mesmo. Levantei, tava... Começou, falei, vai. Levantei cedo, tava o vento frio. Tava mesmo, tava até chegar a chuva. Vocês trouxeram os bois no caminhão? Tá desembarcando já. Veio da onde? Virgínia. Vieram de Virgínia? Mas vocês usam o boi assim só em evento assim ou é pra trabalhar mesmo? Pra trabalhar também. Ah, usa pra trabalhar? Trabalho bastante. Ah, que legal. Como que é seu nome? Zé Paulo. Zé Paulo. E o que que você usa o boi lá pra transportar o quê? Trabalho no carro, arando terra. Arando terra? Arando terra. Ara bastante terra. Que legal, Zé Paulo. Muito legal. Tem bem serviço ainda. Eu não sei se você viu os vídeos meus lá, não viu ainda na internet? Eu vi da quebra da do milho. Da quebra do milho, eu vi, então. Eu tava assistindo. Se quiser chamar ele aí pra filmar, eu venho. Ah, beleza. Tá? O dia que você estiver usando o boi. Ah, beleza, legal. Vou saber. Falou, depois eu dou o contato, tá bom? Tá joia, beleza. Falou. Ô, seu Manel, o movimento tá grande, né? Tá grande. Tá dando congestionamento de boi. Tá. Eu saio da cidade grande pra fugir do congestionamento, tô aqui encontrando aqui boi também. Até o padre ajudando a carregar a casa, viu? O padre tá ajudando? Tá lá, um camisa verde. Ô, padre bom esse? É bom. Ele não reza só, né? Não reza, ele trabalha também. Padre bom. Quantos carros será que já tem? Mais de 10, né? Você tá falando que tem 15 já? Já tem 15? O mal me falaram quanto que você já tem dois caminhões para descarregar, aquele e esse ainda. Nossa, tem outro caminhão ainda? Tem, cheinho. Então acho que vai carro vazio. Uai, não vai. Não vai ter milho para tudo. Não vai não. Como não vai caber? Hã? Vai faltar carro? Não acredito. Graças a Deus, né? É. Agora eu tô indo lá, nós vamos trazer um carro de boi, pôr mais milho nos carros lá e voltar com o outro carro, com esse carro de boi pra acabar de carregar. Tá, você vai encher mais os outros. Vai encher mais os outros.
Matei a mulher feia! Ô Edinho, ô, sabe o que você parece? O tio Patinhas na caixa forte ali. Olha lá. Olha aqui, ó. Ó. Nadando. Rapaz ali. Oi. Oi. Rapaz. Padre Simon Luiz Rezende. Padre Simon, você veio hoje aqui por amizade, para participar do mutirão, ou você veio para dar bênção? Não, primeiro amizade com o seu Mané, família dele, né? Quando eu vim para cá, a gente estreitou bem laço. E segundo também, que faz parte da minha cultura. Você é daqui da cidade mesmo? Não, eu sou de Carvalhos. Carvalho, mais pertinho, né? Perto daqui também. Então a cultura nossa é essa mesmo, do campo, da roça. Você foi criado assim? Foi criado assim. É, eu vi você trabalhando lá. Então, legal. Criado na roça, trabalhando, mexendo. Beleza. Né? Agora você vai dar a benção. Agora vamos dar a benção aí pra... Finalmente sair, né? É. Tem um povo que tá meio ansioso aí, que faz tempo que tá com o carro carregado. Verdade. Tá bom, obrigado. Pô. Nada. Vai. Lá. Faz uma roda aqui, ó. Ô, gente, vamos fazer uma roda aqui, ó. Que aí já vai. Vai ficar bonito. Vem cá por aí. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, o Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Pai nosso, está nos céus. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor. Que Deus do céu. Deus Pai de infinita bondade e amor, vós que criastes o céu e a terra e destes ao ser humano a capacidade de fecundar a terra e colher os frutos da vossa graça e da vossa bênção. Destes também ao ser humano o poder de dominar as criaturas para o seu serviço, com respeito, amor e dignidade. Nós vos pedimos, abençoai esses vossos filhos e filhas, a fim de que possam com generosidade, no transporte seguro, levar a todos a vossa alegria e a vossa paz. Tudo isso nós vos pedimos por Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos embora, gente. Vamos com Deus, gente! Vamos fazer barulho! Ahu! Deixa a Pereira cantar! Agora vai! Aqui. Olha o que tá aí, a égua tá ali pra cima. Aqui, ó. Olha aqui, mané. Ô, mané, vai pegar a égua, mané. Ô, João, se quiser deixar o moto aqui, pode levar. Thank you.
Tá dando trabalho, Reinaldo? Deu um pouquinho, mas subiu, né? Deu uma empacada lá, mas desempacou. É, desempacou. Opa. E só canta na subida, Reinaldo? É, tem que esquentar um pouco, né? Ah, tem que esquentar, tá, deu uma esfriada, né? É, esfriou. Chegamos no arco. Chegamos no arco. Agora é só descer. Ah, agora eu vi a Isis na lida. Vou pegar você saindo aí. Tá bom. Deu algum problema lá pra baixo? O que, que foi isso que ficou parado a turma? O carro do Edinho empacou. Ah, foi do Edinho que empacou? É. Justo dele? É, aí meu pai tirou os bois da guia e foi lá buscar. Ah, foi o seu pai que tirou da guia dele? Isso. Ah, que legal. Ai. Tem que passar na frente, né? Agora ganhamos o morrão, agora vai embora, se Deus quiser. Agora é só pra baixo. Agora é só pra baixo. Vamos, que navio vem. Oh, oh. Oh. Será que eu aqui atrapalho alguma coisa, não, cara? Não, não atrapalha não. Aqui eu atrapalha pensei que eu tava, podia estar assustando eles. Não, aqui não assusta não, vai ter acostumado. Então tá bom. Pode ir filmando, né? Junta, Reginaldo. Cinco juntas. Cinco juntas, não é demais? Não. Não, pelo peso é demais, mas hoje pode, né? Hoje pode. Hoje pode. Legal. Vai ter que pegar tudo que tem. Tá certo. É mais difícil lidar com cinco juntas? É muito mais. É. Quatro, duas juntas é bem melhor. É mais boi pra dar problema, né? Gostando? Cara, eu chorei quando começou. Eu falei pra você. Eu chorei, cara. Aqui, ó. Arrepiado, tá arrepiado. Vamos! Passa na vida. Vamos. Passa na vida. Chibante. Bye.
Tem que botar uma pedra pra ajudar a segurar? É, pra segurar por causa de parar, né? Pra não forçar muito o boi, né? O outro caiu, né? Ah, o boi caiu? É, ah, quebrou o cãozinho. Aí, quebrou o cãozinho. Vai? Vai Tudo certo, Luiz? Tudo certo. Dando conta do recado? Vamos sim. Bonito, né, chefe? É bonito demais. Eu tava falando pra turma que na hora que começou a cantar todos os boi, era só a água que saía do meu olho, rapaz. Ah, eu também, moçom. Nossa. Mas eu que não sou da coisa, né? Eu nem sou daqui. Tá cheio? Só o cheiro. Aqui tá só o gosto, né? Só o gosto. Por favor. Água, Chico. Quero lá embaixo eu bebo. Então eu paro, né, bebe. Na hora que parar, bebe, né? É, lá embaixo não é bebe. Pode beber, né? Ô, Adilson, mas eu não sei o que que é que faz a gente chorar, rapaz. É a cantiga. É, a cantiga é muito bonita, eu não sei o que é. Parece que é uma coisa que eu vivi, não sabia que eu vivi, mas daí volta nessa hora. Vivia na roça, né, chefe? Parece que é isso. É verdade. Nós gostamos demais, né? Eu acho que é isso que faz as pessoas virem, viu? Ah, vim ver, mesmo que não mexa com isso. Vem ver muito, né? Você não tá aqui vir ver. Graças a Deus. É aqui o estacionamento? Aqui é a parada pra abastecer. É o pouso? É o pouso. Beleza. Bonito, até tampou a rua. Chegou tudo em paz? Graças a Deus. Apesar dos pesares, não, né? Não, é, sempre tem qualquer coisinha acontece. Quebra mesmo o canzil, né? Não, isso é assim mesmo. Normal. Isso aí, se não acontecer nada, não tem graça. Não tem graça, isso aí. Agora é do rango, então? Agora é a hora do rango. Beleza. Eu vou chamando os carreiros agora. Eu quero ver as comidas. Quero... Antes que o povo chegue, eu quero ver as comidas. Aqui é a sua casa? É minha casa. Ah, é tão bonito, não é? Nossa. Que prazer aqui. Eu chorei várias vezes. Ai, eu fiquei emocionada. Várias. Eu falei pra mãe, indo um dia, a gente vai ter saudade desse tempo, né, mãe? Porque o pai viveu disso, agora meu irmão resgatando isso.
É tão bonito, né? Olha, Deus que ver a amizade desse. Que vai recomeçar tudo isso. É. Porque é, é muito lindo, forte, tá? Até no meu coração, quando vivi essas coisas, mexe. Nossa, e também, porque quando chega tudo cantando assim, não é? É lindo, então, é lindo, é lindo. Uma emoção grande, né? Nossa, eu chorava que não conseguia parar. Ai, que lindo, né? Bonito. E é um prazer receber na minha casa. Todo ano eles dão umas crianças. A moça aqui? Ela que fez, a minha mãe. Você que fez a comida? Isso. E a mãe também. Vamos lá ver a comida, então? Vamos. É, e o pai, o ano passado, tava muito já debilitado, né? Doente. Já. Não, seu pai já tá quase bom. Conseguindo, né, andar agora, graças a Deus, tá bem. Quase bom. O irmão dele aqui de São também, Paulo. Né? Também, né? Também, né? Família prestigiando é tudo, né? Macarrão, não pode faltar, né? Arroz. Arroz. Carne de porco. Ainda tem um torresminho que tá vindo lá. Pelo amor de Deus. Eles merecem, merece. Merece. Torresmo. Eles não, nós. Nós. Eu me incluo também. Edinho, agora vai pro paió? Agora sim, agora chega no paió. Agora já estão encostando lá, se Deus quiser. Opa! Agora, Edinho? Agora é carro chegado, hein, mano? Barriga cheia, pé na areia. Bonita. Filmar o povo filmando. Ô, seu Mané. O tema chegamos. Eu pensei que era só as beatas que não saía da latina do padre. É. O senhor também, né?
pensei que caía direto dentro do paiol. Ah. Ô louco. Nós vamos arrumar um jeito. Nós vamos arrumar um jeito, parceiro. O ano que vem eu quero ver esse negócio cair direto do paiol. Sem máquina. Sem máquina. Sem máquina. Só na altura, certinha, né? Daqui a pouco tá tudo cheinho. Mas, Edinho, esse paiol aí é porco, não? É porco, é porco? Porco? Pouquíssimo. Pouquíssimo. Eu tô fazendo outro ali. Ah, bom. Aí, ó. Enquanto isso, abóbora pro porco. Ó. Esse aí é o porco pro ano que vem? Não, esse aí vai antes, né? Ih, tem muito aqui, moço. Esse aí sai antes do ano vai que vem. Sai antes. Isso aqui é tudo pra criar, é porca de criar. Ah, é porca pra criar isso aí. Olha aqui pra você ver, ó. Olha o tanto de fiote dela, ó. Olha. Olha só, leitão. Olha lá. Viu? Mas eles têm medo? Eles estão assustados? Assusta um pouquinho, por causa do barulho. Olha. Não tá acostumado com não gente. Não tá acostumado, né? Bacana, não é? É aqui. Aqui, ó. Eu já tô fazendo outro aqui, ó. Ah, aqui é o do ano que vem. Aí você já encosta o carro de boi de ré aí aqui. Aí vai ser o mesmo esquema. Tá, só que aí já encosta na porta do paió. Na porta do paió. Aquele ali também agora vai caindo, vai cair, ficar enchendo a porta do paió tudinho. Aham. Uh-huh. Tudinho, tudinho. Mas, é, mas não vai caber, né, que nem você esse falou. Aqui é maior. Esse aí é o dobro. Isso. Aí agora, por isso que eu tô deixando o carro carregado lá. Que aí se sobrar, aqui com uma semana eu deixei pronto. Eu largo nos carros de boi, depois eu puxo aqui com uma meus boi. Uma semana você faz paió? Faço. Acabou. Rapidinho. Sacudido, hein? É rapidinho. Só dá mais na bola pra ele. Vai lá. Aí pra você ver, ó. É o que ele come, milho, abóbora. Milho, abóbora, chuchu. Isso. Soro de leite. Soro de leite. Ó. E eles não gostam disso, né? Imagina que não, é. Isso aqui é saúde, né, Chico? Fresquinho, assim. Olha. Até eu tô com desejo. Olha, ó. Olha que bacaninho. Aí, ó. Olha que coisa bonita. Ó. Isso é comida de verdade. Ó. Aí por isso que a carne de porco fica boa, não é verdade? Sim, sim. Não tem como ficar ruim, né? Eu já comi carne de porco tratado na lavagem, não tem nada a ver. Nada cara. A ver. Ó. Aí que beleza. É porca, né? É porca. Essa é criadeira. Criou 11 leitão agora. Mas é da branca essa ou não? Mestiça. É mestiça. Branco com caipira. Tem eu crio tudo... Meia meia. Tudo meia meia. Branco com caipira. Pra dar força e dar... Isso. Que aí muita gente não gosta de muita gordura. E outros? E... Então ele dá carne e dá um pouquinho de gordura. Satisfaz todo mundo. Todo mundo. Beleza. Vai descarregar lá. Olha que beleza. Que tampa tudo. Quem que ajuda a botar no paiol isso aí, Linho? Eu arrumo, sempre tem um que ajuda. Um ajudante, né? É. Num dia um homem coloca isso aí tranquilo, né? É, num dia eu encho tudo. É. Ê, parceiro! Só de boi se eu ganhar um paiol! Mas esse é o primeiro só? É, ué! Nossa! Primeiro dos 15, 16, né? Não pode fazer do outro, tem uma junta, pô, mas é um carro, né? Não, tudo é carro de boi. Se você tem 2 minutos pra imprensa, até. Mas você vai ficar 2 minutos aí, né? Daqui a pouco vai ter a. Como é que fala mesmo? Quando é o. Oi? A coletiva. A coletiva não. Eu quero só individual com você. Escuta. Você marcou com o meu agente? Não marquei, rapaz. Mas você não tá fazendo nada mesmo aí, rapaz? Não, eu tô aqui só virando, virei um boi de cabeçalho. Ô Edinho, não, eu queria agradecer você, né? Certo. Primeiramente Deus que cruzou nosso caminho. Isso, conhecimos. Todas as pessoas que ajudaram. Todo mundo. E eu quero dar os parabéns pra você, Edinho. Obrigado. Porque pra mim foi uma das coisas mais emocionantes que eu já participei sério? Na minha vida, sério. Que bom, Gil. Já tinham me falado que era forte, mas falei eu... Vem pra você? Mas é bonito, não é? Foi mais forte do que eu imaginei, rapaz. E todo mundo, ó, pra você ver, ó. Todo mundo unido. Todo mundo pega junto. Bonito, viu? Bonito, não é mesmo?
Escuta, eu queria que você deixasse a sua última palavra. E não sei se é convite, agradecimento, o que você quiser falar. Primeiro, agradecer a companheirada, tudo, né, Chico? É. Né, de estar aqui com nós. E como diz, se Deus quiser, convidar todo mundo de novo pro ano que vem. E que o ano que vem nós estejamos tudo com saúde junto. Que Deus abençoe todo mundo, né? Amém. Amém. Sucesso, né? Sucesso pra nós tudo. E ainda não acabou, né? Não. Já tem que botar o boi de volta. Agora tem que carregar a boiada. Os outros vai tocando embora. O nego vai chegar em casa 8 horas da noite. 8 horas da noite, né? É, sortar boi, levar boi no pasto. A é porque vida... gosta mesmo. É porque gosta. É porque gosta mesmo. Quem acha que a vida na roça é moleza... Ah, não é não, só. Pode ser mais gostosa, mas... É, não é fácil, moleza, também. Fora não é não. Falou, Edinho. Obrigado. Imagino. Obrigado a você. Até a próxima. Até o ano que vem, se Deus quiser. Amém, amém. É você que tirou leite aqui? Eu que tiro. É? É nós. É vocês? Nossa, eu quero ver a confusão. É nós que vai ver. Mas o mestre aqui é... O mestre é ele? O Edinho, tá? Como que é o seu nome, mestre? Iago. Iago também? É. Dois Iago? Nossa, o filho do Paulo Henrique também é Iago. É, papo farelo? Pode. Ah, eu quero ver essa criançada trabalhando. Quanto? Pode abrir a porteira? Oi, Iago, é quantos? Quanto? Não vi, né, Laura? Pega você. Oi, Iago, quantos? Quantos? Oi? Quanto? Se... Ah, não sei, não vai saber. Nossa, sabe aquela caneca, a concha, branca? Ah, sei. É uma dessa. Macio... É daqui, ó. É uma dessa aí, cheia. Mistura. É só abrir. Mistura, Iago. É uma só, ó. Põe nos dois primeiros que já põe a vaca. Olha que beleza, a criançada trabalhando, gente. Verano, vem. Tá todas no leite? Oi? Tá tudo dando leite, Iago? Tudo. E você tira no, na máquina? É. E precisa aplicar injeção ou você bota o bezerro, pô, já? Precisa ficar injeção. É? Crioula, vem. Vamos lá. É as barras por cima. Não, peraí. Não, né? Crioula. Atrapalha se eu ficar aqui, Iago? Não. Vamos. Ligar a bomba? Nossa, todo mundo sabe como é que funciona aqui as coisas, Luan, né? Ô Luan. Pode falhar o coisa aqui? Chegou um pouco, farelo. Pode ser mora, Chico? Marro ainda, João? Eu moro numa roça, São José do Campo. Ô Iago, lava o peito da vaca com o quê? Com água e cloro. E cloro? É. Aquela água ali é com cloro? Qual? É. Da torneira? Não. Não, é água que lava só. Porque você bebeu? É, aham. Aí todo mundo bebeu, né? Achando que eu não. Aí pensou que é com cloro, porque lava o peito da vaca com cloro, tirava de lá. Por que que eles vêm na gente assim? Oi? E parece que eles estão vindo na minha direção, por que será? Eles não podem ver a câmera. Ah, é a câmera, o problema é a câmera. Você é daqui não, né? Hã? Você não é daqui não? Eu sou de São José dos Campos. São José dos Campos? É. Eu vim de lá de longe filmar isso aqui, porque isso aqui não existe mais, né? Não. Pois é, então a gente tem que vir, prestigiar, né? Mas eu tava falando pro povo que eu gosto de vir. Quando é na lida assim, né? É. Assim, quando tá trabalhando de verdade. De verdade. Pois é, porque no desfile é só boniteza, né? O que eu falo com o senhor? Fale. É só uma anarquia. Anarquia que o povo faz? Não os carreiros, mas os cavaleiros. Ah, os cavaleiros. É.
Pode falar isso aí que você tá falando? Pode publicar? A bobagem, né? E o senhor é da onde? Virgínia. O senhor é de Virgínia? Sou. Como que é o nome seu? João. Seu João. O senhor trouxe o boi? Vim com o companheiro, os boi do patrão do Kim. Ah, veio no caminhão? Caminhão. Ah, daqueles boi lá. E vocês usam esses boi na lida lá, não? Quase que é só pra isso, né? É pra isso também. Tira um esterquinho, chove um capim, né? Quando não tem outro jeito? Quando não tem outro jeito. Quando tá muito molhado o chão, é isso, não? É. E parar a terra rara também, não? Hoje quase planta, né? Pouco planta. Planta pouco. É. E o senhor é nascido em Virgínia? Virgínia, né? Nasceu na roça? Na roça. Já morou na cidade, seu João? Faz oito anos que eu tô pra lá. Oito anos? Lidei com o senhor aqui mais de 30 anos. 40 anos. 40 anos. Oh, delícia. Então isso aqui é a sua vida? É a vida, né? Mas o senhor tá quantos anos? 63. 63. Graças a Deus. E o senhor não quer aposentar? Tá, eu tô arrumando. Tá arrumando? Arrumando. Mas na hora que aposentar, o senhor vai parar de trabalhar ou não? Não, não pode, né? Por que que não pode? Aí eu fico, envelheço muito depressa. Tá certo, é. Olha, eu sou do seu time, viu? É, sim. Eu quero continuar trabalhando, porque quando a gente trabalha que a gente gosta, não faz conta do tempo. Não. Né? O trabalho faz parte da vida, né? Não é? Quando Deus der saúde pra nós e força, nós estamos na luta, né? Tá certo, beleza. E o senhor não cansou hoje? Um dia que nem hoje o senhor cansou? Pra falar que não cansei, cansei, porque eu trabalho a semana inteira. Ah. Semana inteira. Peguei segunda até hoje. Aham. Mas e o senhor veio? Porque o patrão pediu ou porque é gosto seu? Pediu e gosto da gente. É os dois, né? É, tem que fazer parte, faz parte da vida. Faz parte da vida, é isso aí. E a saúde sua, seu João, como que é? Graças a Deus. Boa. Boa? Boa. O senhor sente alguma coisa esquisita? Nada? Não. Não sente nada? Graças a Deus, não. Beleza. O senhor pita um paieirinho? Um paieirinho. É. Esse faz parte do homem da roça, né? Faz parte, é. Faz parte. Mas o senhor traga ou não traga? Não. Não traga? Não. É só fazer a fumacinha. Só pra ver. Só pra ver a fumaça sair. Só pra ver a fumaça sair. Tá certo. É isso aí, seu João. Obrigado, a conversa. Obrigado, obrigado, senhor. Opa.